Olá, meninas! Eu prometi para vocês que nesse mês de agosto dourado a gente ia falar sobre amamentação. E eu trouxe hoje essa enfermeira maravilhosa que tá comigo aí desde o começo, há muito tempo. E ela é enfermeira obstétrica, ela é a Josiane Seidel. Ela é consultora de amamentação, então já ajudou muitas mamães aí nessa fase. E ela veio falar pra gente de assunto sobre amamentação. Então, para começar, a gente vai falar de uma coisa que vocês têm que saber antes do parto, né? Vocês têm que saber assim que o bebê nasce, que é a pega correta. Porque se o bebê pega errado, aí começa a rachadura, a fissura, aí vem a mastite, aí vem a dor e vira um ciclo vicioso que a gente depois não consegue mais resolver ou resolve com dor, né? Então a gente tem que tentar evitar que isso aconteça. Então ela vai falar um pouquinho sobre a pega correta e as posições de amamentar o bebê. Quero agradecer o convite, tá? Mês de agosto, né? Mês dourado, um assunto bastante gostoso e difícil, né? E como você disse, é importante que as mulheres e a família em si saibam um pouquinho antes desse bebê nascer, para evitar uma série de situações que podem levar à desistência da amamentação. A gente sempre fala que os pais têm que aprender a amamentar, porque é eles que vão estar em casa junto, eles que vão corrigir a pega certa, né? Então tem que ensinar os pais também. É importante para começar a amamentação é que alguém segure esta criança para que a mãe consiga se posicionar, sentar, né? Às vezes colocar a almofada da Almofada. amamentação, se posicionar, tirar a parte onde do seio que ela vai oferecer. Então é importante que tire toda a roupa para poder oferecer esse seio de maneira mais acessível para o bebê, tá? Então a mãe pega essa criança e posiciona de qual lado ela vai oferecer o seio, lembrando que o seio já vai estar exposto. Ela pega esse bebê aqui como se ela fosse dar o banho e segurar. Ela segura com o polegar aqui na orelha, com o dedo médio na outra orelha e assim ela vai ter domínio na cabeça do bebê e também segurar aqui a parte das costas. A parte do bumbum do bebê, ela coloca embaixo do outro seio e deve ficar com a criança com a boca na frente do seio descansado. O que é seio descansado? Porque às vezes a mulher, na hora que ela vai dar o mamar para a criança, ela pega esse seio e levanta. O bebê está aqui em cima, então ela pega o seio e levanta. E quando ela coloca e solta esse braço para poder posicionar melhor o braço, a mama pesa e sai da boca da criança. Então o ideal é que ela coloque essa criança na frente do seio descansado. Colocou na frente do seio descansado, segurando corretamente a cabecinha, as costas e o bumbum, então ela vai poder fazer a prega. Essa prega, gente, é bastante importante, porque ela vai ajudar muito esse bebê a sugar esse seio corretamente, para que o bico vá lá para trás, que é onde ele deve ficar posicionado. Por isso que às vezes, quando a mãe não tem bico, a gente fala que não tem problema, porque o que o bebê precisa abocanhar é a areola. Então, ela fazendo essa prega, ela vai conseguir fazer com que o bebê abocanhe essa areola e fique na posição correta para fazer essa sucção. Então, a pega, a mãe precisa, com o bebê aqui na frente, ela vai ver a posição que tá a boca do bebezinho. Geralmente ela fica lateralizada, ela não fica nem na horizontal, nem na vertical, ela fica lateralizada. Então a mãe pode pegar esse seio com pelo menos um a dois dedinhos fora da areola, porque lembra que essa areola precisa ficar dentro da boca do bebê, e ela vai fazer uma prega nesse seio. Essa prega, ela passa o seio ou no queixinho do bebê, ou aqui no narizinho do bebê, entre o nariz e a boquinha, e a criança ela tem um reflexo de procura. Então ela vai fazer isso aqui, ó. Vai tentar abrir a boquinha para encontrar. E é nessa hora onde ela coloca o bebê no seio e não faz o contrário, porque muitas vezes a mãe coloca o corpo
na boca do bebê, o seio na boca do bebê, vem com o corpo para frente. E o correto é fazer com que esse bebê venha para o seio. Então, com essa prega, ela estimula o reflexo de procura do bebê. Quando o bebê abrir bem a boca, então ela coloca o bebê no seio e aguarda uns 20 segundos, 30 segundos, até o bebê pegar corretamente, pegar forte, né? Pegou forte, aí sim ela vai soltar essa mão, colocar aqui o bracinho por baixo aqui do braço dela, e aí sim ela vai poder amamentar melhor essa criança, tá? Geralmente, você fazendo esse passo a passo, a boca do bebê vai ficar de peixinho, não vai machucar. Esses 20, 30 segundos é porque geralmente a primeira pega do bebê dói. E ele fica, às vezes, pega e tira, pega e tira. Então, espera ele pegar mesmo, espera uns 20, 30 segundos, aí sim você faz a troca do braço e pode contemplar aí o seu bebê mamando. Percebeu que ele tá puxando a cabeça ou soltou, tira com esse dedo ou com esse dedo o bebê do seu seio. Porque nesse momento ele vai vir pra ponta do seio. Geralmente, a mulher que tem bico, ele vai pro bico e aí ele vai mamar incorretamente e vai machucar o seu seio. Então, tira ou com o dedo ou com este dedo, introduz o dedo dentro da boca do bebê, de maneira que você vá travar a gengiva dessa criança. Porque quando você trava a gengiva da criança, a criança não vai fazer isso aqui no seu seio. Então, ele não vai puxar o seu seio. E isso também machuca o seio. Então, por isso é importante você travar a gengiva da criança e tirar ela do seu seio com o dedo dentro da boca dela. Por isso é importante as mãos estarem limpas, por isso é importante a unha estar cortada, né? Para você não levar germes e para você não machucar o seu bebê. Mas esse procedimento é necessário, tá? Tirou? Vai precisar fazer novamente? Então, novamente, vê aqui, né? E é importante também a ajuda do papai ou da vovó, que vai estar junto, né? Porque às vezes esse início aqui é bem difícil, porque o bebê mexe, né? O bebê pega aqui, tenta tirar o seio. Então, o que, que é importante? Que alguém segure essas mãozinhas. Vamos segura fazer alguma coisa Vamos. Aqui nesse negócio, né? Segura aqui a mãozinha. Aqui. Isso. Uhum. Então, a mãe, com essa mão livre, com o bebê, então, segura aqui. Barriga com barriga, né, gente? Barriga com barriga. Segura, apoia esse bebê. Ele deve estar na frente do seio, descansado. Faz a prega. Estimula a pega, o reflexo de pega do bebê. Ele abriu bem a boca, você vai colocar o bebê no seio, tá? Às vezes, o papai precisa continuar segurando a mãozinha, né? Uhum. Que a gente vem ajudando. Vamos dar um serviço para esse pai, né? Continua segurando. Deu os 20, 30 segundos, o bebê tá pegando mesmo, aí sim. Aí sim. Então, uma outra dúvida é a posição de colocar o bebê para mamar. Então, a posição mais comum é essa, mas a gente tem também a posição invertida. E tem alguns bebês que preferem, né, Josi? Sim. Mostra essa posição pra gente. E existem alguns bebês que eles têm preferência por seio. A mãe, às vezes, aí mama de um lado só. Quer mamar de um lado só. Então, uma das maneiras da gente tentar resolver isso, além de ser benéfico também para a mãe colocar o bebê em outras posições, para não ficar, né, na mesma posição, todas as vezes vai mamar na mesma posição. Então, para mudar um pouco a posição e diminuir os riscos também de estar machucando não, que se pegar corretamente não vai machucar, mas de estar deixando essa mama sensível por estar mamando sempre na mesma posição, é a posição invertida, que é outra também muito comum de se usar, que é colocar, senta no cantinho do sofá, coloca o bebê no braço do sofá, apoiado no braço do sofá, segura o bebê, barriga também virada para você, segura o bebê, também na frente do seio descansado, e aí você faz a prega de acordo com o desenho da boca do bebê. Nessa posição, geralmente o bebê fica com a boca bem na horizontal. Na hora que você coloca ele, a boca vai estar na horizontal. Então, você faz a prega bem, que é bastante divulgada, que é a prega em C, né? Fez essa prega, estimulou a pega, coloca o bebê aqui no seio,
aguardo os 20, 30 segundos para ele pegar bem, para ele colocar, né, esse bico lá para trás, pegar toda a areola. Esperou isso, pegou certinho, aí sim você pode tirar, melhorar a posição do bracinho da criança. Então é isso. Bom, a pega é uma das coisas mais importantes, então a pega correta na amamentação. E se vocês estão em dúvida, gente, chamem ajuda, não deixe o bebê pegar errado, tira o bebê, coloca de novo na pega certa, tá? Porque se pegar errado, vai rachar, vai ter fissura e aí vai gerar um ciclo vicioso de dor, risco de mastite, e aí é super difícil da gente tratar, tá? Então aprendam a pega correta e não tenham medo de tirar o bebê, colocar de novo, até ele aprender a pegar certinho. Obrigada, Josi. Eu que agradeço.